Instituto Queiroz, ele surgiu a partir do longa-metragem Queiroz, que nós rodamos aqui em Santos no ano de 2005. E para fazer esse filme, o diretor do filme, o Carlos Cortez, ele queria trabalhar com jovens não atores. Então foi um processo de pesquisa de elenco, de mais de um ano de trabalho, mais de 1.200 jovens daqui da periferia da Baixada Santista foram testados para atuar no longa-metragem. Esse processo durou um ano e meio. Desses 1.200 jovens, 40 foram selecionados, preparados como atores. E aí a gente tinha um contato diário com eles, né? Porque não era só uma oficina de interpretação de teatro. Eles também tinham coisas ligadas a corpo, a movimento, muita coisa ligada também à interpretação de texto, interpretação de mundo, né? Porque a ideia era trabalhar com não atores, a maioria deles era não atores. Né? Então era tentar achar dentro deles o que eles poderiam trazer, que poderia somar com o filme também. Então, com esse contato diário, a gente ficou muito próximo deles e a gente viu a potência deles, não só como atores, mas como também contadores de histórias. E aí o Carlos Cortez, que foi o diretor do filme, junto com a Débora, entenderam que a gente poderia pensar e fazer algo mais. Porque você faz um filme, acabou o filme, cada um vai para sua casa, né? Dá um abraço, algumas amizades ficam, outras nem tanto. E aí, quando acabou, né, esses 40 jovens ali conosco, a gente em desespero, porque eu fiz a produção desse elenco, essa pesquisa. E a gente então resolveu dar continuidade a esse trabalho, mas não mais como atores, e sim como realizadores audiovisuais. A gente queria que esses jovens fizessem seus filmes, contassem suas histórias, se tornassem técnicos na área do audiovisual. Foi assim que a gente criou as Oficinas Queiroz, Empreendedorismo e Cidadania através do Cinema. Iniciando em 2006. E a partir daí começaram a sair ideias, assim, eles queriam contar, fazer documentários sobre pessoas que eram do bairro deles, sobre os prédios tortos da Praia de Santos, coisas bem específicas, né, mas que faziam a diferença para eles, né? E foi muito bacana, assim, porque os primeiros filmes já foram para festivais, ganharam prêmios, e a partir daí o que era um projeto, né, foi crescendo, crescendo, e hoje a gente é um instituto. E aí os nossos primeiros parceiros foram o Sesc Santos, Prefeitura de Santos, a Universidade, a Unisantos, com um núcleo chamado NEPEC, que tinha assistência social, psicólogas, enfermeiras que atendiam os jovens e as famílias desses jovens. E aí o projeto foi crescendo, esses jovens realizaram seus filmes no primeiro ano e os filmes estouraram nos festivais de cinema do Brasil. E a gente viu que o negócio tinha dado certo e resolvemos investir numa continuidade para os próximos anos. A gente trabalha com jovens a partir de 14 anos, né, que moram em áreas periféricas ou que áreas que não têm acesso, né, acesso em geral, né, cultura, lazer. E a gente trabalha com esses jovens. A gente trabalha com jovens de Cubatão, Santos, São Vicente, Guarujá. A gente já teve também, mas geralmente são essas cidades da Baixada Santista, porque a Baixada Santista é grande, né? A gente somos em nove cidades, mas algumas são bem distantes, então a gente acaba se concentrando nessas quatro. Amor, ele é latino. Amor, ele é latino. Ele não é latino, nossa, ele é maia. Ele é maia. Mas ele não como? É latino, porque ele é indígena. Latino É vem depois, mas quando verdade, precisa ele é maia, é verdade. No primeiro ano fiz direção, no segundo ano fiz direção e no videoclipe fiz uma participação ali de atuação, uma participação que durou o bagulho inteiro. E aí, Que ficou linda, vá. participação não Mais gosto de ver, especial. mas ficou lindo. É complexo. Porra, a Liniker acabou de ganhar um Grammy. Pô, mas que Não, seja, não, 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 não
pessoas trans no mundo. E ela tá lá em cima. Puta que pariu, gente. É foda. É foda. Eu não tô falando que vocês vão ganhar um Grammy. Eu queria muito que isso acontecesse. Mas eu torço pra ele. Quem sabe? Eu quero morar. Atualmente, o Queiro tem alguns projetos principais e outros que permeiam nossas atividades, né? Os principais são as oficinas Queiro de capacitação, são 2 anos de capacitação em cinema e audiovisual, onde eles se preparam para o mercado de trabalho. Esses jovens, após eles se formarem nas oficinas de 2 anos de formação, com os seus portfólios já de seus filmes realizados, eles vão para o Conexões Queiro, que é um projeto onde a gente dá acesso ao mundo do trabalho. Então, eles preenchem ali um cadastro com suas habilidades, com o seu currículo, a gente faz uma ponte com o mercado, com produtores que têm interesse em contratação da mão de obra Queiro. E ali no Conexões, eles também participam de alguns cursos de especialização que a gente consegue bolsas com parceiros externos. A gente tem também o Queiro Comunidade, que é um projeto onde os jovens capacitados nas oficinas Queiro, também como arte educadores, vão para dentro de comunidades periféricas e produzem documentários com a população. E tem o Queiro na Escola, que é um projeto onde os nossos jovens arte educadores vão para dentro das escolas públicas e produzem curtas metragens de curta duração, até 3 minutos, com os alunos da rede pública. Esses filmes também a gente faz uma sessão pública no cinema e depois eles vão para nosso canal do YouTube, que é super bombadão, tem filme lá de 3 minutos com mais de 70 milhões de visualizações, é impressionante. Tem essa parte que é muito ligada à capacitação audiovisual, mas eles têm um contato muito grande com a equipe também, né? Seja no primeiro ano ou no segundo ano. Então, isso acaba sendo para eles um exemplo de trabalho, de postura. Em 2010, eu me inscrevi para participar do projeto Oficinas Queiro. Fiz toda a parte de todas as etapas, né, para poder ser selecionada para o projeto. Fui selecionada durante o período de 2010-2011. Eu fiz parte das oficinas Queiro e hoje eu sou coordenadora de projetos aqui dentro do Instituto. Coordeno 5 projetos que a gente tem atualmente acontecendo no Queiro. O Queiro ele causa muito impacto na vida do jovem através do audiovisual, mas é muito interessante pensar que não é só através do audiovisual. A gente usa o cinema como uma ferramenta de transformação mesmo, né? Então, a turma que eu sou responsável, por exemplo, que é a turma de primeiro ano, a gente fala que é uma formação humana, é cidadã, é muito mais completa do que apenas o audiovisual, né? A fazer cinema, produzir cinema, que é o que eles fazem com a gente nesse ano, né? Eles produzem curta-metragem, acaba sendo uma estratégia para a gente poder levar eles a pensar em sociedade, questionarem o mundo que eles vivem. Hoje no Instituto a gente tem, né, como parte dessa formação social, uma assistente social e um psicólogo, né, e principalmente esse ano, assim, a gente sempre trabalha, na verdade, o lado cidadão e humano dos jovens, mas principalmente esse ano a gente tem trabalhado muito mais nessa parte de saúde mental, né? Eu acho que é um cuidado que a gente percebeu ao longo dos anos aqui no Queiro, que era muito importante a gente dar essa assistência, né, para esses jovens dentro desse âmbito. Oficina Queiro eu conheci através da mídia. Nós estávamos assistindo um jornal aqui em Santos e onde que ele, não, eu quero, e eu fui fazer a inscrição. E eu torcendo para ele ser chamado, né? Que eu falei, meu Deus, se ele não é chamado, e agora? E já fui trabalhando isso com ele. Eu falei, João Vitor, se caso você não for chamado, a gente tenta outro ano. Ele adora comercial, né? Que o João Vitor, ele é autista, né? E tem um transtorno, dentro do transtorno, do espectro, né? E a importância do Queiro em todos os sentidos, assim, para ele foi desde a sociabilidade. O João aprendeu a se socializar muito melhor. E o João, ele
traçou uma meta, que o Kero definiu o que ele quer, o que ele quer seguir. Realmente, essa parte do making of, essa parte da edição, ele gosta mais de estar atrás das câmeras. Mas eu fiquei sabendo de uma coisa, que eu vou revelar aqui agora. Você foi um baita fotógrafo de making of. Eu levo muito do que é todo esse contexto audiovisual, mas eles me ensinam muito. Então, o que mais me impacta é ver o salto que eles têm enquanto adolescentes mesmo, né? Eu tenho um jovem de 14 anos, de 15 anos de idade, que começa o ano lá em abril, super quietinho, super tímido, não fala. E a gente leva eles pro set de filmagem, e aí eles comandam o set, eles pegam câmera, eles fotografam, eles dirigem cena. Replicar a experiência do Kero, né? Eu acredito que seja possível, não é única, é uma experiência especial, mas não é exclusiva. Mas acho que a gente precisa de uma equipe, né? E de um projeto como a gente tem, porque ele foi criado e começou muito pequeno, né? O Kero começou como um projeto pequeno, era uma equipe de 3 pessoas. E aí a gente fazia tudo. E aí, ao longo do tempo, a gente foi crescendo, melhorando, errando, acertando, melhorando. Saúde, para mim, é me sentir bem comigo mesma. Saúde, para mim, é cuidado emocional, cuidado psicológico, é acolhimento, é amor. E aqui no Kero, saúde para nós é saúde mental, né? A gente poder estar com a mente ativa. Saúde, para mim, é você estar num ambiente com pessoas que te querem bem. Para mim, saúde é você conseguir viver a vida em sua plenitude, em todas as suas facetas. De rua começa em 2015, a partir de um encontro que eu tive com alguns jovens em situação de rua, jovens que eu conheci desde 2010, e que eu reencontrava, né, em alguns espaços na cidade, alguns espaços de cultura, espaços públicos embaixo do viaduto de Santa Teresa e outros lugares, e diante de uma inquietação, né, em relação à invisibilidade que eles sempre viveram, em relação à beleza que de alguma forma era apagada, né? Inteligência, perspectivas e formas de ser. Sim, de uma crítica, uma reflexão que a imagem é associada aos meios de comunicação, muitas vezes à televisão, às imagens audiovisuais como um todo, dessas crianças e dessa juventude, muitas vezes ela é associada com a tarja preta nos olhos, com a voz deformada. E aí a gente pensou, bom, como que a gente faz? Vamos fazer o contrário então, vamos chamar essa juventude para poder fazer um filme. Aí a gente começou numa pracinha, né? No começo era eu e mais 5, 6, se eu não me engano. Começamos ali na pracinha. Nós mesmos filmava, nós mesmos cantava no filme, nós mesmos fazia tudo ali.
no começo, assim, com a direção da galera. Eu vou te filmar vindo, subindo, aí na hora que você estiver vindo, eu vou filmar pra lá. Aí você vai lá dar um roubado, aí na hora que você estiver dando roubado, eu vou ir chegando assim, perto. Vai chegar aqui, ó, só pegar o lado. É, aqui de frente, que vai filmar você pôr no revólver. Vou chegar aí, assim, tipo, ó. Já fui quadrado, pum, vou apontar pra você. Aí você vai, tipo, já olhar, grilar, você vai, tipo, fazer assim, ficar assim. Aí você vai, tipo, pular na arma. A arma tá assim, você vai, tipo, pular, né? E você vai tomar um tiro. Eu vou te dar um tiro, pá. Aí você vai cair. Você tem que encavalar o revólver, você tem que dar uma deslavada. Entendeu? Você vai cair aí, ó. Entendeu? Aí você, tipo, joga o telefone assim. Vambora. Eu já trabalhava com jovens com oficinas de artes, né? Nas unidades era de fotografia e tinha também oficinas de vídeo também. Eram vídeos curtos que a gente fazia com eles, assim, né? Contando as histórias deles e tudo, que são muitas histórias, né? Então, acho que a curiosidade é essa coisa que, através do audiovisual, os jovens podiam contar a sua própria história e criar também, né? Criar roteiros, criar filmes, seja de documentário ou ficção mesmo. E tudo isso começou numa pracinha, né? No bairro Floresta, aqui na cidade. E a gente se encontrava na rua, até que a gente começou a sentir que a gente precisava ter um lugar para se encontrar, um lugar que fosse referência, um lugar que, enfim, que todo mundo pudesse ter como base, né, para esse encontro, para essa produção. É uma sala de cinema simples, pequena, mas com uma potência grande, com filmes com uma produção independente. Então, para nós foi a união, né, dessas duas ideias. E a gente, de fato, foi atrás do espaço e conseguimos montar esse lugar que existe e resiste desde 2019. Os meninos brincam que filme de rua é como uma família para eles, né? Porque às vezes estão num universo aí de muito abandono, de muitas histórias, né, tristes, que a gente sabe que as meninas passam, mas no filme de rua é um momento de alegria, é um momento que eles estão assim, que eles se sentem também, né, pertencentes, de poder tá aqui, tá com a gente, tá participando, né, e contando as suas próprias histórias. Eu mesmo, eu fico vendo as imagens do filme que a gente fez, eu falo, nossa, poxa, cara, olha como que eu era antes, hoje em dia, olha como é que eu virei totalmente uma pessoa, totalmente diferente. Hoje em dia eu gosto mais de me cuidar, gosto de andar de unha feita, cabelo arrumado. Ela se sente a minha anseia. Aqui no filme de rua a gente propõe ações que têm essa perspectiva de fazer filmes. É aí que a gente se coloca. Então, por exemplo, essas imagens que vocês veem aqui, elas têm a ver com uma intervenção que a Zee Reis, que é uma artista plástica, ela propõe dentro de um processo que a gente chamava de experimental e que depois se tornou o filme Memórias de Mim. Ela propõe uma intervenção artística nos frames. Não sei se foi na escola ou na favela, correndo de polícia entre becos e viela. Um neguinho estudando é favelado, pegozinho sem estudo está bem formado. E o coletivo adora essa invenção, assim, desde a nossa primeira produção, assim, eu acho que esse não lugar, assim, esse lugar convencional não cabe muito pro coletivo, e eu acho que tem a ver com essas juventudes também, que vê o mundo ora de cabeça para baixo, ora recortado, ora balançando. Aprendi bastante coisa, como trabalhar em equipe, os rolês da câmera. Eu sempre gostei muito de arte, desde de bem novo, sabe? Então, pra mim foi um incentivo, assim, bacana, uma oportunidade, né, que eu encontrei. E a gente começou gravando, né, brincando na frente da câmera ali, segurando o nosso jeito. Acabamos que a gente tomou gosto, né, começou a gostar. Através do filme de rua que eu fui fazendo, eu despertei uma paixão, né, pelo filme, pela filmagem, para poder mostrar para o próximo querer cada vez mais me crescer nessa área. Você está me dando? Obrigado.
Pra mim, o filme de rua significa... É um espaço que, tipo assim, é, mata aquele pensamento que a gente pensa, tipo assim, ah, eu não vou conseguir, ah, e tal, eu não vou chegar lá. É. Porque é uma família mesmo, sabe? É, nós somos uma família. Filme de rua é uma família. O filme de rua, ele se articula, né? Ele se coloca na rede a partir da cultura e da arte, mas numa relação muito estreita com vários atores, né, da cidade, da assistência e da saúde, principalmente consultório de rua, serviço de abordagem de rua, o CMT, que é o Centro Mineiro de Toxicomania. Eu ficava muito à toa por causa que eu ficava na rua, né? Então, o tempo vago que eu tinha ali, eu chegava, cheirava um tine, ou ia bafar um loló. Aí, com o filme de rua, a gente já não faz isso. A gente fica focado de fazer o filme, de fazer a filmagem, de bolar planos, bolar cena. A gente tinha costume de ficar muito na frente da câmera cheirando, fumando. A gente já... Dali, da gente começar a tomar gosto, a gente já não ficava tanto assim, ficava mais na frente da cama, mais solto, sem droga na mão, sabe? O projeto se relaciona muito assim, com a questão da saúde, em várias camadas, assim, desde a saúde mental, desde a saúde feminina, desde o autocuidado. Porque essa questão da relação mesmo, né, entre eles e com eles estarem bem no momento que a gente está aqui trabalhando com eles, né, e é também uma coisa que sair daquele ambiente da rua, daquela loucura da rua, e aqui a gente... Leva a sério a palavra de cada um, o sonho de cada um, a vida de cada um. E a percepção, a inteligência, a sensibilidade, o olhar de cada um, eu acho que é isso que vai dando confiança para que cada um possa realmente se colocar. Quando eu decidi ir para essa casa de recuperação onde eu estou hoje, nem foi por minha causa, que por mim eu estaria na rua até hoje, sabe? Então, tipo assim, eu fui pelo meu filho, pelo Samuel, fui pela minha neta. Hoje em dia eu tô bem, igual eu falei, faz um ano que eu não uso nada. Minha mãe também vai fazer um ano que não usa nada. Hoje nós estamos bem, hoje eu trabalho, né? Minha mãe também trabalha. Eu vejo minha mãe uma ou duas vezes na semana, porque minha mãe rala muito. Ah, o desejo é que a gente encontre mais jovens que estão, assim, com sonhos privados, sabe? Que ainda não encontraram um espaço como filme de rua. Mas que realmente gostam, mas que ainda não conseguiu achar. Me emociona chegar aqui depois de 7 anos para a exibição de um filme numa mostra e encontrar a Brisa, que está no primeiro filme, com a filha dela de 2 meses, que veio para ver a sessão, trouxe o companheiro e que está em todas as rodas e que faz questão de estar nesse espaço. Tá para além do que a gente propõe, a gente imagina, são vínculos e afetividades muito fortes. E acho que é super possível replicar, né, essa ideia em outros lugares, porque se vocês têm, né, um ambiente favorável, um grupo de pessoas que confiam umas nas outras, que querem estar juntas, que querem fazer um filme sobre qualquer temática, se você tem uma câmera, se você tem um aparelho de áudio, se você tem um computador, você consegue fazer isso, né? Então, acho que é muito encorajador, assim, essa perspectiva do mínimo, né? Assim, o que é o mínimo que se precisa para fazer um filme? O que é o mínimo que se precisa para ter uma sala de cinema? E disso, acho que é possível extrair potências máximas e encontros incríveis. Esse espaço é, para mim, igual as meninas falam, é um lugar que a gente pode chegar como a gente está.
se a gente está muito doida, se a gente está muito triste, sabe? É um lugar que eles acolhem a gente como a gente é, como a gente está. Para mim, eu acho que a saúde também tá ligada a gente ter acesso na sociedade, sabe? Ser acolhido, ser feliz, se alegrar, fazer o que gosta, sonhar, tudo isso é saúde. Saúde para mim é você tá bem consciente, né, do seu corpo físico e da mente, né? É vida, é saber viver, é saber aproveitar as coisas boas da vida. Saúde pra mim é que eu tenho hoje. De eu estar bem, sabe? De eu estar limpa, vai fazer um ano agora, sem usar droga.